بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلامنا على عباده الذين اصطفى أما بعد وبسند المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله قال حدثنا عبد الله بن منير قال سمي أبا النضر قال حدثنا عبد الرحمن وهو ابن عبد الله بن دينار عن أبيه عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تصدق بعدل تمرة من كسب طيب ولا يقبل الله إلا طيب فإن الله يتقبلها بيمينه ثم يربيها لصاحبه كما يربي أحدكم فلوة حتى تكون مثل الجبل باب الصدقة قبل الرد وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا معبد بن خالد قال سميت حارثة بن وهب قال سميت النبي صلى الله عليه وسلم يقول تصدقوا فإنه يأتي عليكم زمان يمشي الرجل بصدقته فلا يجد من يقبلها يقول الرجل لو جئت بها بالأمس لقبلتها فأما اليوم فلا حاجة لي بها وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه عنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى يكثر حتى يكثر فيكم المال فيفيض حتى يهم رب المال من يقبل صدقته وحتى يعرضه فيقول الذي يعرضه عليه لا أرب لي وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو عاصم النبيل قال أخبرنا سعدان بن بشر قال حدثنا أبو مجاهد قال حدثنا محل بن خليفة الطائي قال سميت عدي بن حاتم رضي الله عنه عنهم يقول كنت عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فجاءه رجلان أحدهما يشكو العيلة والآخر يشكو قطع الطريق قطع السبيل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما قطع السبيل فإنه لا يأتي عليك إلا قليل حتى تخرج العير إلى مكة بغير خفير وأما العيلة فإن الساعة لا تقوم حتى يطوف أحدكم بصدقته لا يجد من يقبلها منه ثم ليقولن ثم ليقفن أحدكم بين يدي الله ليس بينه وبينه حجاب ولا ترجمان يترجم له ثم ليقولن له ألم أوتيك مالا فيقولن بلى ثم ليقولن ألم أرسل إليك رسولا فيقولن بلى فينظر عن يمينه فلا يرى إلا النار ثم ينظر عن شماله فلا يرى إلا النار فليتقين أحدكم النار ولو بشق تمرة فإن لم يجد فبكلمة طيبة وبه قال حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا أبو سامة عن بريدة عن أبي بردة عن أبي موسى رضي الله عنه عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ليأتين على الناس زمان يطوف الرجل فيه بالصدقة من الذهب ثم لا يجد أحدا يأخذها منه ويرى الرجل الواحد يتبعه 40 امرأة يلذن به من قلة الرجال وكثرة النساء. Prezados irmãos, nós demos início a este capítulo na aula passada que é relacionado à importância do zakat ou da caridade, do sadaqah. Nós falamos que demos início ao capítulo onde o Imam Bukhari traz لا يقبل الله صدقة من غلول. Min ghulul. Allah subhanahu wa ta'ala não aceita aquele sadaqah que vem do haram. Do haram. Seja de roubo, seja de furto, seja de enganar as pessoas, o meio ilícito que ele adquiriu aqueles bens. Allah não aceita este tipo de caridade. E Allah subhanahu wa ta'ala não aceita senão aquilo que é puro. Allah aceita só o que é puro.
E o versículo que o Imam Bukhari traz é a palavra, o que Allah subhanahu wa ta'ala diz no Corão: qawlu ma'ruf wa maghfira khayru min sadaqatin yatba'uha adha. Uma caridade, uma palavra boa, uma palavra boa e o perdão é melhor do que aquela caridade que é seguida de injúria, que é seguida de palavras ofensivas. Portanto, é preferível você não ajudar o necessitado e falar de boa maneira do que você ajudar e depois você ter que falar para ele palavras injuriosas ou falar, recordar coisas a ele que causam uma certa dor no indivíduo. E em seguida, Imam Bukhari traz o capítulo a sadaqa min kasbi tayyib, a importância de você dar o sadaqah, o zakat, do ganho lícito. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran: wa yurbi sadaqat. Allah faz crescer a caridade que nós damos, Allah subhanahu wa ta'ala faz crescer. Então, Imam Bukhari traz aqui um hadith que é narrado por Abu Huraira radiallahu anhu, e o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: man tasaddaqa bi adli tamrah min kasbi tayyib. Independentemente da quantidade que você der, mas aquilo que você der, sendo pouco, do ganho lícito. O profeta sallallahu alaihi wasallam que deu o exemplo, aquele que der caridade na proporção de uma tamra, de um tamra, né? Um tamra. Mas como é que ele ganhou esta tamra? Não é? É de um ganho lícito. Deu. O que é dar sadaqa de um tamra? O que é dar sadaqa 5 meticais? Pouca porção que você está a dar. Mas aquilo que você deu é do teu ganho lícito, teu suor. Ganhou de forma halal, lícita. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: wa la yaqbalu Allahu illa tayyib. Tendo em conta, não é? Entre aspas aqui, o profeta quis aqui realçar: Allah não aceita senão aquilo que é puro, halal. Que é halal, Allah aceita aquilo que é halal. Fa inna Allah yataqabbaluha bi yamini. Você deu essa caridade, não é? Equivalente, ou uma caridade de uma tamara, do ganho lícito. Allah aceita esta caridade com a sua mão direita. Qual é a mão direita de Allah? Ambas mãos de Allah são direitas. Aqui é uma figura, não é? É mutashabihat. Portanto, Allah quis aqui dizer que Allah aceita. Allah tem mão, sim, mas como é que é mão de Allah? Nós não conhecemos. É direita, porque o hadith diz, é direita. Como? Allah não tem direção. Não é? Allah não é um ser que nós vamos olhar e dizer: Allah está nesta direção, Allah está naquela direção. Porque nós não, para nós atribuirmos direção a Allah, não é? Para nós podemos atribuir a direção a Allah é porque existe algo que Allah não está a dominar. Allah abrange tudo, não tem como nós atribuirmos direção a Allah. Portanto, aqui o hadith quando diz yaqbalu Allahu bi yamini, Allah aceita com a sua mão direita, aqui alguns interpretam a força de Allah. Allah aceita de melhor forma esta caridade. Depois o hadith diz thumma yurabbiha li sahibihi. E Allah faz crescer esta caridade para aquele indivíduo que deu a caridade. Kama yurabbi ahadukum falua. Assim como cada um de vocês cuida da sua égua. Né? Cuida de melhor forma para esta égua produzir mais cavalos. Portanto, o cuidado que as pessoas têm, dando o exemplo naquela altura. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wa sallam quis aqui assemelhar. Hatta takuna mithlu al-jabal. Até que esta caridade que o indivíduo deu, que era equivalente a uma tamara, Allah subhanahu wa ta'ala aceita e cuida daquilo até que aquilo se torna, em termos de recompensa, como se fosse uma montanha que o indivíduo deu a caridade. Outro hadith vê, takunu a'zamu min al-jabal, se torna-se maior do que uma montanha. No outro hadith ainda vamos encontrar hatta yuafi biha yawm al-qiyama wa huwa a'zam min Uhud. Até que Allah subhanahu wa ta'ala retribui este indivíduo no dia de qiyama, aquela caridade que era para ser tamara, hoje ou no dia de qiyama, tornou-se maior do que a montanha de Uhud. Hatta, outro hadith diz hatta anna luqma la tasir mithla al-Uhud. Até o exemplo de uma porção que você der a um indivíduo de comida, deu ganho lícito, Allah subhanahu wa ta'ala aceita aquilo, cuida daquilo, que a recompensa ou aquela caridade fica a parecer que você deu uma montanha de Uhud, de comida ao necessitado ou de
caridade. Portanto, este hadith, mais uma vez, incentiva-nos a darmos e, se for de um ganho lícito, Allah subhanahu wa ta'ala multiplica a recompensa daquilo que nós gastamos. No outro hadith, uma vez estamos aqui a falar de sadaqah e zakat, nós já explicamos isso, a conexão dessas duas coisas logo no princípio deste capítulo. Imam Bukhari diz: as-sadaqah qabla ar-radd. Nós darmos o sadaqah, pagar o zakat, antes deste zakat ser rejeitado. Antes de ser rejeitado, o que isso significa? O hadith que Imam Bukhari traz, que foi narrado por Haritha bin Wahab, ele diz que ouviu o profeta sallallahu alaihi wasallam dizendo: deem caridade, deem sadaqa, paguem o zakat. Fa'innahu ya'ti alaykum zamanun. Chegará um tempo sobre vocês, yamshi ar-rajulu bi sadaqatihi, o indivíduo irá levar o seu zakat. Andar lugar em lugar, procurar o indivíduo para receber este zakat, fala yajidu man yaqbaluha, e ele não encontrará ninguém que estará pronto a receber o zakat deste indivíduo. E este indivíduo dirá: se você trouxesse isso ontem, eu iria aceitar, hoje eu não tenho nenhuma necessidade nestes bens que você está a trazer. Portanto, isso irá preocupar a pessoa que tem bens, tem dinheiro, não consegue pagar o zakat, não consegue encontrar um destinatário para aquilo. Portanto, isso pode ter em consideração a vários motivos, ter retardado pagar o zakat. Por isso, uma parte do hadith que diz: o pobre dirá, se você trouxesse ontem, eu iria aceitar, hoje eu não tenho nenhuma necessidade, não estou pronto a aceitar o teu zakat ou o teu sadaqa. No outro hadith que Imam Bukhari traz, que foi narrado por Adi bin Hatim radiallahu anhu, ele diz que eu estava perante o profeta sallallahu alaihi wasallam e chegaram dois indivíduos, dois homens, um deles queixando-se da fome e o outro queixando-se de ladrões e assaltantes da autoestrada. Não é? Aqueles assaltantes que ficam nas vias de acesso, vias públicas, e na calada da noite ou durante o dia não há movimentação senão este grupo de indivíduos ou estas pessoas a viajarem, então estão lá os assaltantes a assaltar. Portanto, este indivíduo foi queixar o profeta sallallahu alaihi wasallam, dois, um queixando-se da fome e outro queixando-se destes assaltantes. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam diz para esses dois indivíduos: أما قطع السبيل فإنه يأتي عليك إلا قليل. Isto não irá permanecer por muito tempo, não é? A segurança vai dominar as pessoas estarão numa segurança até que o indivíduo até o indivíduo irá sair com a sua caravana até a Meca, de Medina para Meca, sem qualquer guarda, sem qualquer proteção, ele estará completamente seguro a viajar. Quanto à fome que este indivíduo veio se queixar, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz que chegará um tempo em que o indivíduo irá circular com seu sadaqa, com seu zakat, não encontrará ninguém pronto para aceitar este zakat, e thumma la yaqifanna ahadukum bayna yadayhi. Portanto, não vai poder pagar o seu zakat, não vai poder pagar porque já não encontra quem ele possa entregar. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: a finalidade será, ele estará diante de Allah subhanahu wa ta'ala, e no dia em que não existirá nenhuma barreira entre ele e Allah, não existirá nenhum intérprete, nenhum tradutor para traduzir entre o indivíduo e Allah subhanahu wa ta'ala. Ele irá dialogar diretamente com Allah subhanahu wa ta'ala, e Allah subhanahu wa ta'ala irá dizer para este indivíduo: eu não te dei bens. Ele dirá: oh Allah, sem dúvida que tu me deste. Allah dirá: eu não enviei um mensageiro para você. Então ele dirá: sem dúvida, oh Allah, este indivíduo irá olhar para a sua direita, irá olhar para a sua esquerda, não verá senão o fogo ardente. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: falyattaqiyanna ahadukum an-nar, que cada um de vocês tema o fogo, walau bi shiqqi tamra, por mais que seja uma porção de tamra. Se você der, não é, esta caridade irá salvar o indivíduo do fogo do inferno. Portanto, o pouco irá salvar o indivíduo do fogo do inferno. O que é falar de uma obrigação, que é o zakat?
não é? Este indivíduo estará a cumprir com essa obrigação, portanto, este indivíduo poderá ficar salvo do fogo do inferno. Aquele que não consegue dar este zakat, esta caridade, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Fa'il lam yajid fabikalimatin tayyiba", se você não consegue salvar a você próprio do fogo do inferno, por mais que seja com uma porção pequena de tamara, ou pagando o seu zakat, pelo menos pratique ou profira palavras boas. Fale boas coisas, isto será uma caridade para ele mesmo. Falar o bem. E o último hadith da lição de hoje, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz no hadith que foi narrado para Abi Musa radiallahu anhu, que chegará um tempo sobre as pessoas que o indivíduo irá circular com o seu zakat, com a sua caridade de ouro. Ele terá ouro para dar o necessitado. Ouro. Irá procurar. ثم لا يجد أحدا يأخذها منه. Ele não encontrará ninguém pronto a levar dele deste zakat que ele tem. ويرى الرجل الواحد يتبعه 40 امرا يلذن به من قلة الرجال وكثرة النساء. E um homem será perseguido por 40 mulheres. Por 40 mulheres, todas elas para ter este homem como seu guardião. 40 mulheres irão perseguir um homem. Isso irá acontecer, né, porque o número do homem será reduzido e existirá um número muito grande de mulheres. Portanto, aqui estamos a falar de 40 mulheres para um homem. No outro hadith, diz um homem para 50 mulheres. O número de mulheres será muito grande. Portanto, neste tempo não quer dizer que você vai ter que casar com 50. Muito menos 40. A proporção é essa de 4. Máximo. Você poderia ir para 4. Mas a questão é, o profeta sallam quis aqui dizer que o número de mulheres será muito grande. É um momento de fitna, muito grande fitna, portanto, que os homens se controlem. Né? Esta é uma das coisas que o hadith quer aqui dizer. O outro aspecto, este hadith está a incentivar ao quê? O que nos incentiva este hadith? Incentiva-nos a podermos amparar quanto nós pudermos. Quanto pudermos, nós podemos amparar, devemos amparar. Portanto, se não consegue, esse é um aspecto. Mas se consegue, vai em frente. O Sharia deu essas facilidades, então nós temos que aderir às facilidades que o Sharia deu e não preferir caminhos obscuros, como hoje a nossa sociedade vive. Como dizem, prefiro o meu marido fique aí com tantas amantes que quiser, mas que não case. Quer dizer, está pronta a vender o marido. Prefere o marido ganhar o inferno, mas não lhe lesar aqui no dunia. Não é? Esta mulher que faz de tudo para que o marido tenha este tipo de comportamento, nós vamos ver que esta mulher também cúmplice, torna-se cúmplice. O marido, se de facto ele não consegue contrair outro matrimônio por causa da mulher, não é? Porque talvez tenha medo da mulher, ou a mulher incentiva o marido a ter outras mulheres, né, que não estão ao alcance dos olhos dela, mas não casar, esta mulher também tornará-se cúmplice e poderá até ter o pecado igual daquele homem que está a praticar esses atos obscenos, né, atrás da cortina desta mulher, desobedecendo a Allah, né, mas estando satisfeita, ou a mulher estando satisfeita com o marido satisfeito com a mulher, estando a praticar esses atos obscenos. Portanto, neste hadith, o Lama escreve e menciona esses aspectos todos, né, que o Sharia deu essa abertura hoje, ainda que a proporção está muito ainda reduzida, comparando com aquilo que os tempos ainda restam para mostrar. O hadith está mencionado e nós hoje já conseguimos ver isso. O número de mulheres cada vez mais aumentando, o número do homem reduzindo. Portanto, é mais um momento que o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: espera para o seu ummah. Que Allah subhanahu wa ta'ala proteja-nos e Allah subhanahu wa ta'ala, acima de tudo, dê-nos compreensão de pôr em prática o hadith em conformidade às palavras do profeta sallallahu alaihi wasallam. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت